would you do if I sang out of tune? Would you stand up and walk out on me? Lend me your ears and I'll sing you a song. I will try not to sing out of key. Yeah. Oh, baby, how do I? All I need is my brother. I say I'm gonna get high. Episódio de hoje, Coda. Grande passe! Bela espiral, Joe. Está bem, vamos. Os Jets de 68. Fazíamos tudo e não havia um time imaginário na liga que nos derrotasse. Mas não esqueçam, a bola está na sexta linha e a Oakland está com 3 de vantagem, entendeu? Era para ser Don Maynard. No caso de Paul, o único jogador de futebol profissional alérgico à grama. Eu quero que desvie para a esquerda, costure e depois chute. Está bem? Certo. Quem eu sou? Você é Emerson Boozer. Você dá proteção para os passes vitais. Bloqueando de novo? Por que sempre tenho que bloquear? Porque você é bom nisso. Pronto, vamos! Os espectadores estão doidos. Ok. 89, 235. Hot, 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 hot. Joe Willy recua para o passe. Ele procura um outro jogador. E Maynard está livre na zona final. Que bloqueio de Boozer. Ele está sozinho. Avançando, avançando. Está desimpedido. Touchdown! Os Jets estão ganhando de 23 a 23. Kevin, são 4:30. É melhor você vir. E assim, a partida do campeonato de 1968 foi paralisada diante de 60 mil torcedores que gritavam. O jogador com o melhor passe de bola teve que ir para sua aula de piano semanal. Ronald Herschmuller. Ele era praticamente uma lenda na nossa vizinhança. Ele sempre estudava 470 horas por semana. Sempre tocava tudo na perfeição. Sua mãe sempre se gabava. Eu odiava Ronald Herschmuller. Pronto, acabei. Como foi? Ninguém toca escalas como você, Ronald. Quer que eu toque de novo? Quer que eu toque mais depressa? Posso tocar mais depressa. Vá para casa, Ronald. Está bem. Volto na próxima semana, é claro. Uhum. Boa tarde, senhora Carpels. Boa tarde, Ronald. Oh, e boa tarde para você também, Kevin. Até mais, Ron. Ronald. Ah, é. Eu sempre me esqueço. Senhora Carpels, ela não era exatamente um modelo para o cartaz da Associação Americana do Pulmão, mas você podia falar à vontade com ela, o que era legal. Como passou a semana? Mais ou menos. E a senhora? Acho que empatamos. O aquecimento está bem? Ah, se havia uma coisa que eu detestava tanto quanto Ronald Herschmuller, eram as escalas. Por que ela fazia isso comigo? Continue. Você está tocando razoavelmente. Deve ter estudado... Pronto. Talvez ela calculasse mais. 42 minutos na semana. O quê? Não, Sr. Calpos, foi muito mais. Eu juro. Foi mais um minuto, então. Mas disse que eu toquei razoavelmente. Razoavelmente não é o mesmo que bem. Sabe, Kevin? Vou começar a me sentir culpada por tomar dinheiro de seus pais se não se esforçar mais. Já pensou no que vai tocar no recital deste ano? Recital?
Chegou a hora do recital? De novo? Aham. Eu vou estar ocupado nessa noite. Eu não disse quando vai ser. Bem, é que... provavelmente vou estar ocupado. Agora estou na sétima série e o meu tempo é muito curto. A desculpa do ano passado foi melhor. Seu tio já sarou? Não, senhora. Eu tenho muito o que fazer além do piano. Sabe, eu não sou como Ronald Hirschmuller. Bem, você resolve. Kevin, como foi sua aula? Foi boa. Hoje eu encontrei a senhora Hirschmuller no supermercado e ela está muito entusiasmada porque o Ronald vai tocar no recital deste ano. Não sabia que o recital deste ano já estava chegando. Você já estava sabendo do recital? Sabia. E você vai tocar? Bem... Mãe, recitais são babacas. É claro que ele vai tocar. Wayne, não há nada de feminino em tocar piano. E mesmo se houvesse, é uma ótima experiência para o Kevin. Eu não vou tocar nesse recital. Eu já falei com a senhora Carples. Por que não? Não estou com vontade. Olha, eu não sou como Ronald Hirschmuller. Bom, é uma pena, porque também encontrei a senhora Carples no supermercado. Puxa, mamãe, encontrou comida também? E ela disse que você tem muito talento. O quê? Ela disse que você não estuda, mas tem muito talento. Talento? Está bem, calma, calma. Haja casualmente. Obtenha mais informações. Casualmente. Quando ela disse isso? Estávamos na sessão de legumes. Eu estava escolhendo tomates para fazer molho para o espaguete. Mamãe. Foi quando ela disse que você tinha talento. Puxa, talento? E ela falou na frente da senhora Hirschmuller. Uma informação importante, mas eu ainda queria saber mais. Bom, disse que eu tocava como Ronald Hirschmuller? Não, eu acho que ela não disse isso. Esse Ronald Hirschmuller é muito bom mesmo. Você é tão bom quanto o Ronald Hirschmuller? Nem sonhando. Wayne, ninguém espera que você seja tão bom quanto o Ronald Hirschmuller. Olha aqui, ele é bom porque simplesmente estuda o tempo todo, tá bom? Se eu estudasse, seria melhor do que ele. Um momento. Eu disse isso? Quanto custam essas aulas? $10, acho. $10? Por ano ou por semana? Por semana. Entendo. E sua professora diz que você nunca estuda? Diz. E você diz que nunca estuda? Bem, não é que eu nunca estude, mas é que... Sua professora diz que você tem talento, mas não é bom porque não estuda. Não é mesmo? Não é disso que estamos falando? Acho que é. Muito bem. Então, sejamos práticos. Ou você começa a estudar como esse Ronald Hirschmuller de que tanto falam, ou larga esse maldito piano. Faça a escolha. O mais estranho é que eu não queria largar o piano. A senhora Carples achava que eu tinha talento. Mas e se não tivesse? E se dissessem que alguém como Ronald Hirschmuller seria sempre o melhor? Bem, Ronald. Até a próxima semana. Adieu, senhora Carples. É adeus em francês. Até logo, Ronald. Kevin? Foi, Jacques. Está bem, Jacques, para o banco. Temos muito trabalho pela frente. E se falar francês comigo, juro que quebro seus dedos. O que é que é? Senhora Carples. O que é? Eu sei... Que é bobagem eu ter aula, apesar de ela estar paga, não é? Porque vou largar o piano. Vai largar o piano? Vou. Não se importa de dizer por quê? Eu não sei. Não estudo direito.
E estamos gastando dinheiro à toa. E de quem é a culpa? Eu não sei. Olha, eu nunca vou ser como Ronald Rushmuller. Está bem. Eu nunca serei tão bom. Mesmo que eu estude o tempo todo. Ele tem muito mais talento do que eu. Ora, não me diga mais isso. Você tem mais talento no seu dedinho do que Ronald em todo o corpo. Aquele garoto é uma máquina. Você tem sensibilidade para a música e sabe disso. Mas não interessa saber quem é melhor, quem é pior. Isso não é música. A música é outra coisa. Sente-se. O quê? Sente-se. Quero que toque uma coisa para mim. O cânon em ré maior de Pachelbel. É meu último pedido. Continue. De repente, quando comecei a tocar, foi como se a eletricidade fluísse por minhas veias. De repente, eu não tinha como errar. Isso. Isso é música. Tomei então uma resolução. Eu me sacrificaria. Suportaria humilhações, privações, grande perigo físico, mas tocaria o cânon em ré maior como a senhora Carples nunca ouviu antes. Como o mundo nunca ouviu antes. Como Ronald Rushmuller nunca ouviu antes. Muito bem, adivinhe. Você deve ter estudado 7 horas. Ah, apenas 6 horas e meia. Eu não sei, eu não marquei a hora. Bem, mas a diferença foi enorme. É? É. Bem, o peixe está pulando. Jogue logo a linha. Então, eu toquei razoavelmente? Não. Tocou muito bem. É uma pena seus pais não ouvirem tocar isso no recital. Mordeu o anzol. Agora um pouco mais de linha. Sabe, é que eu não acho que esteja bom para o recital. Kevin, a maneira como tocou agora está boa para o recital. E você tem ainda uma semana para estudar. Bem, eu não sei. Você é quem sabe. Eu não posso obrigá-lo. Está bem? Foi demais, foi demais. Comecei a hesitar. Mas se a senhora acha que eu estou preparado? Eu acho. Você está pronto. Toque no recital. Por favor, toque e capriche. Peixe esperto. Bem, está bem. Ótimo. Bem, vamos ver se podemos aperfeiçoar um pouco mais. Kevin, gostei de você ter persistido. Finalmente chegou o dia do ensaio final. E eu estava preparado. Ronald Rushmuller que se esmerasse naquele ensaio final.
Boa tarde, Ronald. Olá, Kevin. Roupa legal. Obrigado. Estudou esta semana? Mais do que você, garanto. Oh, com certeza, com certeza. O que você vai tocar? Canon em Ré maior. Eu nunca fui atingido por uma tonelada de tijolos, mas... O quê? Canon em Ré maior. Mas isso não pode ser. É o que eu vou tocar. E daí? E daí? Você não sabe tocar outras músicas? Sei uma porção de músicas. Mas não tão bem quanto o canon em Ré maior. Muito bem, para seus lugares. Como ela pôde fazer isso comigo? Ela devia saber. Em primeiro lugar, vou dar as boas-vindas a seus pais no recital deste ano. Um pouco de blá, blá, blá. E agora gostaria de apresentar o nosso primeiro aluno, o Sr. Ronald Erschmuller, que vai tocar o canon em Ré maior de Pachelbel. Um instante. O que a senhora Carpels disse? Que não ia haver competição para saber quem era o melhor, quem era o pior? Ronald, toque agora, cumprimente depois. A música era outra coisa. Afinal, talvez Ronald se descontrolasse. Talvez se descontrolasse completamente. Talvez o telefone tocasse. Talvez houvesse um alarme de incêndio. Ou talvez alguém jogasse uma bomba de 10 megatons no telhado. Os chineses não tinham a bomba? É, está perfeito. Mas quanto tempo ele aguenta? Ah, meu Deus. O senhor sabe que eu não peço muito. Está bem, meu Deus, está bem. Eu não digo mais palavrões. Eu dou minha mesada para os pobres. Eu não vou mais ser malcriado com minha mãe. Está bem? Está bem? Só um erro. Ah. Muito bem, agora cumprimente. Sente-se, Ronald. Foi um desastre. Ronald tocou a música dele, a minha música, perfeitamente. Agora gostaria de apresentar nosso segundo aluno. Ótimo, eu precisava de tempo para pensar. Kevin Arnold. Agora? Em seguida? O que ela queria fazer comigo? Kevin também vai tocar o canon em Ré maior. Vocês vão achar interessante ouvir como dois alunos diferentes interpretam a mesma música. Kevin? Lembre-se, vá em frente. De repente, quando comecei a tocar, pensei, vou conseguir. Talvez eu toque melhor do que Ronald. Afinal, tenho sensibilidade para a música, certo? Se eu puder tocar sem errar, ou mesmo que cometa um pequeno erro... Mesmo que cometa um pequeno erro... Foi então que aconteceu. Comecei a sentir todos os olhos me perfurando. Foi uma reação em cadeia. Eu não podia parar. Foi ficando cada vez pior, cada vez pior. Um recital de piano no inferno. E então terminou. Ei, você teve um pouco de dificuldade. Ficou bloqueado. Não tem importância. Amanhã à noite vai tocar melhor. É... Eu acho que ainda você pode mudar de ideia. Mãe, eu já disse ontem. Eu não vou tocar no recital. E eu não quero mais ter aula de piano. Mas você estudou tanto. Não tem importância. Mas eu não entendo por quê. Mamãe, eu enjoei do piano. O papai disse que eu não precisava mais ter aula se eu não quisesse. Eu posso sair um pouco? O Paul e o Doug estão me esperando. Bom... Obrigado. Kevin!
que fora até tarde. Está bem. E então, Joe, você previu que os Jets ganhariam dos Colts. E agora que a partida terminou, como é que você se sente? Eu me sinto ótimo, Jean. Não dá nem para descrever. É como estar no topo do mundo. Oi, mãe! Bem, está começando a escurecer aqui no vestiário e por isso nós vamos terminar. É, já está ficando tarde. Eu preciso voltar agora. Você vem? Não, ainda não. Emerson quer ser entrevistado. Está bem. Até mais tarde. Hey, Joe. Quer dizer mais alguma coisa para a TV? Sim, que nunca me esquecerei desta noite. Eu nunca me esqueci daquela noite. Me lembro da luz brilhando na janela da senhora Carples. E me lembro que escureceu enquanto eu estava sentado na rua olhando. E agora, mais de 20 anos depois, ainda me lembro de cada nota da música vagando no ar parado da noite. A única coisa é que não me lembro mais como tocar.